Pessoal, deixe o like, compartilhe, comentem, se inscrevam. Vim aqui fazer esse vídeo aqui do meu parceiro Thiago, que nós está ajeitando o som dele. Aí eu pintei, passei a massa nele lá, dei uma revisada nele lá. Aí eu vou colocar umas fotos aí dele antes e depois. Se eu achar ainda, eu vou ver se eu acho aqui no meu celular. Eu vou colocar aí nós ajeitamos ele todinho, montemos e fomos testar na fazenda ali perto. Aí não esqueça de deixar o like aí, deixem um like, se inscreva, compartilhe. E é isso aí. Até motovlog. Fui. Vai sentando, rebolando, bem gostoso sem parar. Vai sentando, rebolando, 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 rebolando. Vai sentando, rebolando, bem gostoso sem parar. Vai sentando. Ali no canto, tu não botar na conta, tu não botar na conta. Se o clima esquentar e a gente for pra cama e pronto, se tu não botar eu não conto.